Chefe Sandro Bianchini, aqui na Arena Gastronômica Equipotel 2008. Sandro, eu sei que você se formou aqui em gastronomia na São Marcos, teve uma experiência na Europa aí tremenda. Na verdade, e hoje tem um restaurante em Portugal. Conta um pouco pra gente essa história. Na verdade, eu fiz administração hoteleira na São Marcos. Eu tive o Celso, que me apoiou muito durante o tempo, junto com o Paulo Flores, e me arrumaram um estágio logo no primeiro semestre com cozinha italiana no Grameliá. E eu tive 6 meses lá com o Paulo Buso, depois fui para Pração. Depois saí do Pração, do Grameliá, e fui para o Sofitel com o Patrick Ferri, onde lá eu tive a oportunidade de participar 3 vezes da FISPAL, onde eu fiquei em segundo em 2000, em primeiro em 2001 e em primeiro em 2002. E cada vez eu ganhei uma bolsa num lugar diferente. O primeiro ano foi na Argentina, o segundo ano foi em Corbeau Cruz, na Escola de Lyon, no Instituto Corbeau Cruz, e o terceiro foi em Lenotre, em Paris. E depois eu trabalhei em restaurantes 2, 3 estrelas Michelin, uma estrela Michelin. Onde você trabalhou 3 estrelas Michelin? 3 estrelas foi o Jardin Mestan, Montpellier, depois foi o Michel Bras, depois eu tive em Mônaco, onde eu ganhei uma estrela Michelin junto com o João Rabuchon e o Christophe Boussac. E também fiz alguns estágios de alguns restaurantes rápidos, de uma semana, 2 semanas em estágios rápidos, 3 estrelas Michelin, no restaurante do Corbeau Cruz em Lyon, em Collonges. Estive também numa estrela Michelin em Nice, que é Christophe Plumage. Quantas estrelas Michelin você já fez? Eu já fiz várias estrelas Michelin, para aprender, é muito importante isso. Primeiro para sentir o que é a pressão no restaurante desse e aprender técnicas diferentes com chefes diferentes. Qual é a diferença de você trabalhar num restaurante dentro da cozinha com esses grandes chefes lá na França ou aqui no Brasil? Na França a pressão é desde o momento que você entra até o momento que você sai. Aqui no Brasil, como já estou há muito tempo fora, não sei como está isso hoje, mas quando eu estava no Sofitel com o Patrick, era uma pressão também constante. O Patrick sempre foi muito exigente com o produto final, mesmo porque é francês. E logo depois de todos esses países restaurantes que eu passei na França, eu recebi um convite para ir para Portugal, no grupo Tivoli, que está chegando aqui agora. E infelizmente eles decidiram mudar a direção do meu restaurante, que era um restaurante gourmet, decidiram trocar para um steakhouse, e eu preferi sair porque eu sou brasileiro, tenho que fazer churrasco, mas não é mesmo. Não é. Eu preferi sair para fazer o meu restaurante, e eu estou agora com 2 franceses, que é o Jardim do Vale, no Diamantil, que é no Algarve. Cidade de Diamantil, no Algarve. Diamantil, que fica no Algarve, em Portugal. Restaurante Jardim do Vale. Jardim do Vale, exatamente. E lá nós não temos nenhuma intenção de estrela Michelin. Que tipo de culinária você tem lá? Cozinha francesa, nós temos um almoço. Como temos muitos residentes em Portugal que são já velhos, não saem para jantar e saem só para almoçar, então nós temos um menu do almoço que é mais leve, que é para esses residentes, as pessoas que estão em trabalho, business, lanche. E depois o jantar é um gourmet, já um pouco mais evoluído que o menu do almoço. Você tem a intenção de colocar um pouco de culinária brasileira lá também? Funciona isso, não funciona? Funciona, mas o problema é que a culinária brasileira no Brasil, o que eles conhecem é só o churrasco. Que eles conhecem lá em Portugal, não? Churrasco. Eles não sabem a cozinha de Recife, a cozinha da Bahia, a cozinha do Norte, eles não sabem churrasco. Então é um espaço a ser trabalhado, tem um espaço muito grande a ser utilizado, mas que falta mão de obra. Portugal é muito ruim de mão de obra. Qual é o teu próximo projeto, Sandro? Meu próximo projeto talvez é com você, cara. Se der certo, a gente vem montar alguma coisa junto aqui no Brasil. Vamos fazer assim, culinária. E agora eu recebi o convite do Bruno, da FIC, para representar a FIC em Portugal, para fazer a Associação dos Chefes Italianos em Portugal. Eu vou começar esse projeto junto com ele. E junto com a Regala, que o Celso pediu também já o ano passado, para eu começar a desenvolver a Regala em Portugal. Vamos ver, espero que dê certo. Vamos trabalhar para isso. Você tem muito cliente brasileiro lá em Portugal? Tem muitas passagens. De passagem. O meu restaurante funciona muito com turista, muita passagem, mas a maioria do meu público é irlandês, inglês, vocês que são jogadores de golfe, que vêm em temporadas, e os residentes são muito, os ingleses gostam do Algarve porque é um clima muito mais interessante do que a Inglaterra, que é frio o ano inteiro, e mesmo o frio nosso chega a ser o frio que é o menos 10, menos 15 dele. Agora só para finalizar, me fala o que você vai preparar aqui na Arena Gastronômica. Na tua aula, o que você vai fazer? Não muito complicado, é simples. Eu vou servir dentro dessa taça e vou servir uma salada embaixo,
um vinagrete de maracujá, depois vem uma massa folhada, que é para tampar a salada, e vai levar uma guacamole em cima dessa massa folhada, um pouco de camarão. E em cima da guacamole eu vou fazer um gazpacho, que é para dar vou ter 5 sentidos no meu lanche, na minha entrada. Vou ter a salada, vou ter a massa folhada que vai fazer o crocante, vou ter a parte murchosa, que é a guacamole, vou ter a parte líquida, que é o gazpacho, e vou ter um quente, que é um quente frio dentro do mesmo prato, que vai ter o camarão que vem decorando. Tá bom. E o prato principal é um tamboril com um chutney de caju, que foi um conselho da Carol, que está organizando aqui. Usam mais as frutas nacionais para fazer muita coisa francesa, então eu preferi fazer um chutney de caju. Depois tem um ratatouille, que vai em cima de um purê de mandioquinha, e vou fazer um molho especial com a redução do fumê que eu fiz do tamboril. Vai ensinar tudo isso aqui, maravilha. Exatamente. Quem quiser conhecer o seu restaurante, qual é o site? O site é www.jardimdovale.pt. jardimdovale.pt. É isso aí. Obrigado, Sandro. Qualquer coisa, se precisar, o meu e-mail pessoal é Sandro Bianchini, como tem aqui, se quiserem, @hotmail.com, à sua disposição. Maravilha. Obrigado, Sandro. Boa sorte. Tudo bom. Obrigado.